Oi, pessoal, olha eu aqui de novo com mais um videozinho para vocês. Espero que vocês estejam todos bem, que comigo está tudo bem, graças a Deus. Demorei um pouquinho para fazer esse vídeo, mas tá valendo. Foi muita correria na minha vida agora, mas como que importa, né? Vamos fazer o vídeo abrindo caixa da semana do Vitrine 4. Tô meio atrapalhada, desconsidere. Da semana 16. Vamos começar pela atividade da semana. Que pedido mínimo de 299 conquistaria essa coisa fofa aqui da linha Bistrô, que é o café solúvel 500 ml, meu Deus, 150 gramas, perdão. Olha que coisa linda, gente. Tá para pronta entrega. Quem tiver interesse, chama aí no zap. E essa super caixa 10 litros, olha que coisa linda. Pra tá armazenando frutas, legumes, enfim, vai de acordo com a sua necessidade. E olha só, ela tem a gradezinha embaixo. E tu colocou o alface aqui, o alface vai ficar aqui em cima, né? A aguinha vai descer, não vai ficar em contato. Eu tenho essa peça, eu amo. Essa aqui tá pra pronta entrega. Ótima opção de presente pro Dia das Mães, né, pessoal? Chama aí no zap. E essa caixa foi o nível, terceiro nível. Que foi essa coisa maravilhosa. Olha só esse presente da anfitriã. E essas frases, então, eu super amei. Tipo essa aqui, ó. Saco vazio não para em pé. Olha a coisa fofa. Ótima opção para o Dia das Mães. Essa aqui, desliga o celular e vem jantar. Ou seja, é aquelas frases que a gente usa mesmo todo dia com nossos filhos. Essa aqui, muito fofa também. Vem comer que tá esfriando. E essa é... Pede pra seu pai. Tá dando pra pegar direitinho? Tá muito lindo, tá show de bola esse kit, gente. Guarda tudo e vem comer. Olha só. Eu tô dando risada, que é tudo que eu falo também aqui em casa. Só vai levantar quando raspar o prato. Isso aqui que eu falo muito pra Vitória, que Vitória é péssima pra comer. O almoço é meu e a louça é sua, que eu falo muito pro meu marido, pro meu filho. Então, gente, eu amei. Espero que vocês tenham gostado também desse kitzinho, que tá show de bola, de verdade. Tá tudo a pronta entrega. E agora vamos. Vamos essa coisa fofa aqui. Essa aqui é a Fragelinha 150 ml. Olha só que fofinha. Ela já veio outras vezes. Veio um packzinho. Acho que é 500 ml. 550 ml, toque mágico. Foi um pack. Olha só como tá linda. Linda, linda, linda. Vamos pôr pra cá. Por o packzinho de caneca mãe. A moça escreve com 3 letras. Mãe, olha só que fofa. Tá muito linda, de verdade. Foi o packzinho. Foi mais que eu já entreguei. Olha só isso aqui, gente. Esse big cake. Essa cor tá show de bola. Esse aqui já é encomenda, já vou entregar na minha amiga Nete. Olha só que linda, vem a alcinha pra você tá transportando. Ou pode servir também pra colocar outra coisa aqui dentro, né? Pode ser pão, virou assim, tampou. Mil utilidade. Linda, linda, linda. Foram duas, que é uma de Nete e a outra de Sheila. Olha só, vou colocar por aqui. Eu amei essa cor, a minha lilás. Foram duas. Packzinho também, tigela visual, 500 ml. Já tem um aqui aberto, olha só. Tem uma transparência aqui, ó, um pouquinho. Pra tá vendo o alimento. Então, foi um pack. Pronto, entrega também. Uma caixa Bistrô chocolate. Aqui eu não abro, se tem dono, eu creio que não. Olha só que fofucha.
Kim tá fazendo aí a coleção da linha Bistrô e ainda não tem um chocolate. Chegou. Lindo, lindo, lindo. E vamos mais. Essa aqui é de quem, meu Deus? Essa aqui é de Net. E é a linha Freezer Time, se não me engano. Isso mesmo, de 3.1. Que é da Net também. Olha só que linda, transparente. Tem essa outra aqui. Transparentezinha pra tá vendo, né? Eu amo esses papéis. E dá pra você já saber o que tem dentro antes de abrir. Tem esse timer aqui pra tá marcando o dia que você colocou. É, foram três packzinhos do Basic Line com divisória 550ml. Deixa eu ver se tem um aberto aqui. Aqui o preço tá show de bola. Não tem nenhum aberto, tá abrindo um. Pra quem ainda não viu, não fica na vontade. Olha só. Bem divididinho. Dá pra você levar aquela comidinha. Vai passar um carro. Dá pra você levar a comidinha para o seu trabalho. Dá pra criança levar o lanchinho pra escola. Sem falar que essa cor, gente, eu amei. Eu já garanti a minha. Eu sou louca. Não tinha. Foram três packzinhos e um tá pronto entrega. Ó. Uma, duas, três. Junto com a Eco. 500ml nessa cor. Linda! Tá abrindo. Uma já era pra me ter feito isso. Vem a cordinha pra tá segurando. Gente, essas Eco. Você, ela se vende sozinha. Porque todo mundo quer. Olha só, coisa mais linda. Essa cor, então. Tô apaixonada. E já garanti a minha. Foram três packs. E mais. E mais, e mais, e mais. Outro kit. Da Tigela Visual. Falei pra você que vinha mais. Uma batata palha. Essa eu não vou abrir porque essa é de cliente. Eita, carro de novo. Uma batata palha de 1.2. Show de bola. Da linha Bistrô. Batata palha linha Bistrô. Uma jarra. Vamos chamar essa jarra. Essa jarra é da minha amiga Alexandra, que vai presentear alguém. A jarra Ilumina 2 litros azulejo. Olha só, coisa linda, gente. É aquela lindíssima que não pinga na sua geladeira. Não vai te dar aquele trabalho. Deixa eu estar abrindo aqui. Aquela que você apoiou, apertou, abriu. Mesmo sistema para fechar. Você pode colocar assim que ela não vai pingar. Esse bico aqui, esse bico, esse cabo que tem um furinho, tem outra utilidade também. Se você for fazer aquele gelinho, tá? Aquele calorão. Derramou aqui, já colocou aqui o saquinho. Perfeito, serve de funil. Fica aí a dica para quem quer fazer aquele gelinho para molecada e não tem um funil. Então essa é da minha amiga Alexandra. E essa aqui é da Léo, que é o porta-sanduíche jeans. Vamos tá abrindo, até porque se tiver algum defeitozinho, a gente já vê logo. Olha só que fofo. Vou levar aquele sanduíchezinho perfeito. Linda essa cor. E foi um kit. Foi um packzinho de Ecos que estava na ofertas da hora. 310ml nessa cor laranja, lindíssima. Esse verdinho, que é o verde mint, 500ml. Essa aqui fofíssima, quadradinha, de 500ml também. Isso.
e uma de 1 litro. Esse aqui foi o pack que tava na oferta da hora. Minha amiga Roseane aproveitou. E agora, o que mais? Tá acabando. Mais uma caneca mãe, que no caso foram 4. Foram 2 kits, 2 packzinhos. E esse medidor seria para minhas clientes, né, gente? Comprou a caixa de café ou a caixa de açúcar, vai um dentro de brinde, que minhas clientes amam e elas merecem. E acho que só, pessoal. Ah, é, peguei essa caixinha aqui para mim tá vendo o tamanho dela e eu super amei, ó. Agora pro Dia das Mães vai sair aquele presentão pro Dia das Mães, né? Vai, comprou aquele presentinho, aquele perfuminho, aquela maquiagem. Aí vai nessa caixa, chique, vale a pena investir. E por hoje é só, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreve, deixa aquele like, deixa um comentário que eu vou estar respondendo cada um de vocês. E nos veremos logo, logo, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Bye, bye. Até a próxima. Beijo no coração. Thank you.